os humanos criaram robôs. E os robôs criaram máquinas. Mas isso não deu certo. E até explodiu! Depois disso, a gente surgiu. Eu não sei quem a gente é, mas eu queria tanto saber como que é lá fora. Mas tem um problema. Meus irmãos não deixam. Mas de qualquer jeito, eu vou sair. Procurar. Tá tudo bem. Você já pode sair. Laura! Eu não sei quem é ele, mas eu vou descobrir.